No início do relacionamento, toleramos as pequenas coisas do dia a dia, mas depois de alguns anos... Vamos conferir algumas situações onde o casal perde a tolerância com coisas que antes eram aceitáveis. No início da relação... Meu benzinho, Ah? já tô pronto, tô bem tomado, cheirosinho, com a roupinha que você pediu, que você gosta. Peraí, meu amor, só um minutinho aqui. Hoje é um dia especial, né? Não pode descuidar do figurino. Meu amor, toma o tempo que você quiser, porque é por uma causa justa. O tempo é seu. Querido, você acha que eu devo ir com vestido vermelho ou o conjuntinho cinza tá bom mesmo? Você tá louca, meu amor? Que eu vou dar opinião. Você me conquistou pelo seu modo de se vestir. Você tem um talento, você é a pessoa. Mas é que se você der opinião, eu vou andar mais rápido, ajuda, Meu amorzinho, eu né? já falei pra você. Toma o tempo que você quiser. À noite é uma criança, apesar de que está ficando de madrugada. Agora, 10 anos depois. Vambora, meu amor, que já estamos atrasados. Vambora, vambora. Calma, peraí, um minutinho só. Tô acabando de me arrumar, pô. Que Pelo amor de Deus, vambora, meu amor. coisa. A festa começava às 9, já são 10 horas. Tá maluca? Tá maluca? Qual é o seu problema, hein? Você quer chegar antes de tudo? Meu amor, eu tô me arrumando pra que os seus amigos morram de inveja da sua mulher, tá entendendo? Eu, Meu amor, pelo amor de Deus, eu sou padrinho da debutante. Vou ter que dançar com ela. Vambora, que já são 10h30. O ronco no início da relação. Mozinho. Amor. Amor, fica tranquila. É só porque você tá roncando um pouquinhozinho, só um pouquinho. Ai, amor, me perdoa, eu vou dormir lá na Não, sala, no sofá. não, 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 pelo amor de Deus, não, amor. A gente vai dormir juntinho. Imagina que bobagem, um ronquinho à toa. O ronco 10 anos depois. Ei! Ei! Acorda, pô! Que inferno isso! Não consigo dormir! Dá pra acordar aí, pô? Ah, o que Foi? que foi? Eu não consigo dormir com o teu ronco no meu ouvido, entendeu? Pô, fica quietinha que o sono vem, fica Isso não quietinha. vem! Vem cá, você enlouqueceu! Você acha que eu vou ficar aqui contando carneirinho? Não, conta, vai contar carneirinho, Eu vou contar, é porquinho, porque tu tá igual um leitão! Pô, que saco, que saco, cara! Brincadeiras à parte. Um estudo inglês comprovou que de cada 100 casais, 25 dormem em camas separadas devido a problemas noturnos. E o ronco é o principal. Mas vale lembrar que a tolerância deve estar presente em todas as situações do dia a dia. E quando algo realmente incomodar, o casal deve conversar, expor suas ideias. Aceitar tudo no começo, com o tempo passar a criticar, é um grave erro. Uma das razões por que muitos casamentos fracassam, tá aí o motivo, né? É a transformação do casal de fãs a críticos um do outro. Viu ali no começo do relacionamento, ainda que os mesmos defeitos de sempre, o casal foca nas qualidades, elogios para cá, elogios para lá. Você é muito linda, você só me ligou hoje de manhã, já estava com saudades, né? É até Assim? difícil, hein? É, eu gosto muito de ficar do seu lado, adorei a sua roupa, mas o tempo vai passando. É, a cada elogio, a cada demonstração de admiração, o amor vai crescendo. Você se sente especial e retribui à altura. Mas o tempo passa e a vida acontece. Problemas inesperados, irritações do dia a dia, momentos de raiva, decepções, o mau comportamento. E quando vocês menos esperam, já se tornaram críticos número um. Ao invés de fã, viraram críticos. E aí é difícil uma relação seguir em frente. Aí vem aquelas frases: você é muito egoísta, você só sabe gastar, não tem consideração que eu trabalho duro. Aí vem ela também: você não me considera. Eu tenho, lavo prato, faço o que quer? Tudo em casa e Faço você não me tudo, não ajuda. ajuda em nada. Eu arrumo aqui, eu cozinho. Quer dizer, aquelas palavras doces, bonitas, viram críticas ferrenhas. E aí que o relacionamento começa a esfriar. Aí vem a distância, porque quem é que quer viver, ou quem é que quer ficar perto de uma pessoa
que só critica ela, né? É difícil, né? Talvez você esteja passando por essa situação e pensando, meu casamento chegou nesse ponto e agora eu acho que não dá para seguir em frente. Eu acho que chegou ao fim, a gente já não se suporta, só de olhar já sai faísca. Mas não chegou ao fim, não.